rodada ali, ó. O que aconteceu? Olha o tamanho da arma, não. Ficou caçando onça a noite toda. A onça aqui ontem, já tá fazendo nosso café. Ô, vigia, o outro. Não, não, o que faz a ronda? Tá dormindo ainda. A noite toda andando. Ih, meu Deus. Andando. Ah, lá. Quantos quilos? Quantos quilos? Mexe o peixe aí, ó. Toma, vai. Vai, vai, vai.